Iemanjá. And Oshosi. It is typical Baiana. It is typical Gandhi. Yeah. And I have another one, it's Ile Aie. Yeah. Introduce my friend Raquel to help me and explain a little bit about Zumba Beats Bahia, about the orishas, okay? Hi everybody, how are you feeling today? Okay, ready to start? Yeah. All right, so let's start explaining what these are, okay? I'm gonna translate for Ailton, so he's gonna speak in Portuguese. And okay. I'm going to translate in English. Ok. Começamos pela baiana. Começamos pela baiana. Ok. This is a typical baiana. Everybody knows what Bahia means, right? It's a state in Brazil. And this is a typical baiana. Alright? Vamos falar a Bahia, onde fica. A Bahia fica no nordeste do Brasil. Bahia is in the north part of Brazil. Northeast. And Bahia é a parte do Brasil que tem mais influências de origem africana, Afro-Caribe. Ok? Influências afro que teve a entrada dos africanos na Bahia. E trouxe a cultura da África. Okay, so the African came and brought the culture to Bahia. So it's very, very strong, the African culture that came to Bahia. Por isso que a parte mais no Brasil que tem uma maior influência africana com ritmos, com religião, é na Bahia. That's why the Bahia is the place that's the most influenced, not only in the rhythm, the music, and the religion as well. So this is what this is, the religion of Bahia. 70% da população baiana é negra. 70% of the population of Bahia is black. Black e tem também, assim como, tem não só na cor, mas em tudo ligado à África. Not only the color, but everything connected with the Africans. Okay. E a maior influência é justamente a cultura da religião, que se chama Candomblé. The religion is called Candomblé, that came from us. Okay. Hoje, na minha sessão, vou tentar fazer, vamos primeiro fazer os passos de base de afro e as influências que tem no candomblé. So in this session you're going to learn the basic steps of the Africa moves and the candomblé, some candomblé religion moves as well. Ok. A importância meu interesse nessa sessão é justamente passar um pouco da expressividade dos movimentos, sentindo as batidas, os diferentes tempos de cada ritmo e usar o seu corpo como uma maneira de expressar. So the purpose of this session is for us to use our bodies as a way to express ourselves. Ok? Os movimentos que vamos fazer são movimentos fáceis, simples, movimentos básicos, que cada um vai colocar o seu feeling, ok? So the movements that we're going to do are going to be very simple, but everyone wants everybody to put your real feelings into it.
Sentir a música, sentir o tempo. Feel the music, feel the tempo, enjoy it. Ok? É muito importante a batida, ok? Marcar as batidas fortes. Very important to listen to the beats and be strong when you're doing the beats. Strong. Ok? Explorar, usar. Na Bahia tem, as pessoas costumam, é conhecida por isso, o baiano se comunica através do corpo. So in Bahia it's known by the using of this body expression, that's very important. Okay, porque sente a música, sente o ritmo e tenta se comunicar através do corpo. E hoje vamos tentar fazer o mesmo aqui, sentir a música, sentir o tempo e tentar fluir, ok? Ter uma sintonia com a música e com o ritmo. So today, let's try to do this. We're going to feel the music and explore those feelings inside you that, you know, go ahead and free yourself and have a lot of fun, okay? Okay.